Assim como você, todos estamos ansiosos para essa terça-feira. É dia 23 de junho que finalmente a gente vai ter essa versão A1.16 oficialmente lançada tanto para o Minecraft Java. Quanto para o Minecraft Bedrock. E eu tô muito, mas muito animado mesmo. E é por isso que eu fiz uma lista aqui de como se preparar para o Minecraft 1.16. Para quando chegar terça-feira você atualizar esse jogo. Você tá pronto ou pronta para poder vir e conhecer todas as novidades dessa atualização que promete ser uma das maiores de todos os tempos. Mas antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de agradecer aos dois novos membros ferro desse canal, que é o Razir e a Elisa Ângelo. Mas antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de agradecer aos dois novos membros ferro desse canal, que é o Razir e a Elisa Ângelo. Muito obrigado por mais uma vez acreditar nesse canal e fazer esse sonho dessa comunidade unida e do maior servidor de bedrock do Brasil acontecer o servidor Survival de bedrock né Então é isso vamos que vamos para o vídeo Todos os itens dessa lista foram pensados em todos os mobs que vão ser adicionados nas mecânicas novas, nos biomas. E é 100% para você explorar e tirar os melhores benefícios do Nether, tá? Eu vou fazer um vídeo especificando passo a passo de como se obter o Netherito, tá? Que é o novo minério da 1.16 para você. Que ainda não sabia disso. Tem um novo minério também na 1.16 que, inclusive, é mais forte que o próprio diamante. E tem um jeito que é muito mais fácil de você encontrar ele. Ok, mas para isso eu vou fazer um vídeo que vai ser lançado no decorrer dessa semana. Maravilha! Agora que a gente introduziu, vamos lá para nossa lista para gente fazer. Primeiro, nosso kit de exploração do Minecraft 1.16. Uma das primeiras coisas que você vai precisar é sela. Sim, pode ser que você consiga encontrar o andarilho com a sela, mas pode ser que você não consiga. E o que que o andarilho faz? Ele é um novo mob do Minecraft e que com ele você pode passar aqui, ó, por esse mar de lava sem nenhum problema, tá? Assim, você só tem que tomar cuidado com os nossos amiguinhos guestos aqui, né? Mas basicamente o andarilho que esse mob aqui, você pode ter a sorte de encontrar ele com a cela ou não. Então é sempre bom você ter a cela aqui em mãos que você pode colocar aqui, ó, em cima dele. Mas é claro para você poder guiar ele, ó, aqui você vai conseguir sentar em cima dele, mas você não vai conseguir guiar ele, ó, não consigo é, levar ele para onde eu quero. Para você conseguir, você vai precisar do fungo distorcido, que só vai sair na 1.16. Só que para fazer a vara com fungo distorcido, logicamente você vai precisar de uma vara de pesca comum. Então já coloca aí na sua shurka box para você não esquecer quando você vier aqui pro Nether, tá? Aí depois que você conseguir aqui, ó, o seu fungo, você pegar a sua vara, vai colocar o fungo exatamente aqui embaixo vai pegar aqui ó o fungo deformado no graveto e agora você consegue guiar o nosso amiguinho andarilha aqui ó para onde você quiser isso vai deixar a sua exploração do nether muito mais fácil acredite em mim você só vai ter que né, ter um arco para poder matar esses Ghasts. mas vamos deixar esse arco para depois que já é uma outra dica que eu vou trazer para vocês Outra coisa que eu recomendo você colocar na sua Shurka Box de Aventureiro é uma poção de resistência ao fogo. Porque, é claro, você vai estar entrando aqui ó, no Nether, é muita aventura. E sim, eu recomendo que você tenha não só uma, mas três ou seis poções de resistência ao fogo. Porque caso alguma coisa acontecer, você tem essa poção aqui em mãos, você toma ela e você não corre risco de morrer na lava. Já que para explorar o Nether e encontrar todos os biomas, né, todos os quatro biomas, você vai precisar de muita paciência dependendo da seed que você tiver e pode ser que aconteça algum probleminha e você caia na lava, o que vai ser bem complicado se você não tiver uma belezinha dessas aqui. Outra coisa que você tem que ter antes de lançar 1.16 é ouro, tá? Muito ouro e vocês vão entender o porquê nessa atualização chegou esse novo mob aqui chamado de porcolino é quase um primo distante do pigman digamos assim basicamente esse mob aqui ele é apaixonado com ouro tá e quando você joga ouro para ele ele te dá itens de troca e esse novo sistema é chamado de barganha então é muito bom você ter vários Vários ouros aí guardados, porque você pode fazer uma farm com eles. Ele aqui, inclusive, deu oito blocos de tijolo do nether pra gente. E outra coisa que é muito bom ter também... Opa, parece que ele não quer barganhar agora, já que ele acabou de barganhar. Cadê o outro aqui? Tá até aqui embaixo aqui. É uma criancinha. Cadê o outro? Ih, a gente perdeu ele. Enfim, vamos ver se esse aqui já quer trocar. Maravilha. Bom... A outra coisa que é muito bom da gente ter é uma armadura de ouro. É, eu sei que provavelmente você nunca teve que usar... Olha, a gente ganhou Pérola do End também. Você nunca teve que usar a sua armadura de ouro. Mas agora você vai ter que usar, porque quando você estiver explorando o Nether, esse bichinho aqui, ele só não vai te atacar, quando você tiver usando uma armadura de ouro, porque ele venera o ouro, ok? Então tem uma armadura de ouro muito bem encantada aí, com é, inquebrável 3, com proteção 4, e tudo que é de bom para você poder explorar o Nether sem maiores complicações, tá? Eu nem preciso de falar que para você levar tudo isso aqui, é melhor você armazenar tudo em Shulker Box, tá? Em homenagem a 1.16 é a atualização do Nether, eu acho que a melhor Shulker Box é a vermelha porque combina com o Nether e eu recomendo você levar no mínimo três Shulker Box e um baú do End, tá? O baú do End, logicamente você vai precisar de uma picareta com toque suave para pegar ele, tá? Mas guarde as suas Shulker Box e todos os itens que você conseguir na sua missão dentro do baú do end, porque caso você morra, você não vai perder todos os lutes e todas as riquezas que você encontrar no meio do caminho, ok? Bom, a próxima dica ela é específica para encontrar nedrito, tá? E como eu falei para vocês, eu vou fazer um vídeo separado disso, mas eu vou citar aqui porque são coisas, né, que você tem que ter para se preparar para 1.16. Para encontrar Netherito, assim como diamante, você precisa de ir bem fundo no Nether, tá? O que é um pouco complicado porque no Nether a gente tem uma coisa chamada de lava. Se você tiver aqui com a poção de resistência ao fogo, pode ser que você tenha mais chance, tá? Mas uma maneira mais fácil de você encontrar Netherito aqui, ó, na camada 12, 11, que é a camada onde tem mais esse tipo de bloco, que é a camada onde tem mais esse tipo de bloco, ou é a cama, ou é a dinamite, tá? Então, no caso da dinamite, você vai precisar aí de uma farm de pólvora para poder fazer isso acontecer. Tem a farm de esmeralda aí no canal que também dá pólvora porque mata bruxa. Mas tem a própria farm de, é, de bruxa também, né? E a farm de Creeper, que também, é, que também dropa muita, muita pólvora, né? Você vai, você vai precisar de areia também, então já prepara a sua pá aí para limpar um deserto. E a outra coisa é cama, tá? A cama, ela é mais difícil, ela é mais chatinha de levar, porque, né, ela não é. É, você não consegue acumular ela igual a dinamite, mas também funciona e pode ser mais fácil para você conseguir em um curto período de tempo já que as farms de lã são muito mais fáceis, né? A única coisa mais chatinha de pegar vai ser a madeira para fazer a cama tá? Mas basicamente é o seguinte, como que funciona isso aqui? Eu vou ensinar essa técnica rapidinho para vocês, mas vocês vão vir aqui na camada 12, depois eu explico por quê, vão cavar aqui, ó, 1 2 3 4, vão colocar a cama e vão tentar dormir. Quando você tentar dormir, você vai explodir e aí, ó, vai ficar muito mais fácil de você tentar encontrar o novo minério do Minecraft, tá vendo? Ele não é tão fácil de achar, logicamente ele é um minério raro, tá? E aí você vai ter aqui, ó, que ficar indo e vindo, indo e vindo, mas pode ficar tranquilo ou tranquila que esse minério aqui maravilhoso aqui que a gente acabou de encontrar, aqui agora, o detritos ancestrais eles são a prova de explosão. Então aqui, ó, se eu colocar uma cama aqui em cima dele aqui, ó, tá vendo? Não vai explodir e, inclusive, a gente acabou de encontrar outro dele aqui. Tá? E é claro, você pode fazer isso também com dinamite. A diferença da dinamite é que você vai precisar de uma pederneira ou de qualquer item de redstone para poder fazer, né? Mas basicamente aqui, ó, um, dois, três, quatro, até o mais longe que você conseguir acabar. Você vai colocar lá. Vai colocar a, peder a pederneira ali, ó. Vai explodir. tá Mas eu prefiro a cama, porque a cama é mais barato. E... Se você for usar a cama, você vai precisar de uma armadura um pouco melhor, já que ela vai explodir na sua frente e pode ser um pouco perigoso por causa da lava também. Então lembre-se das poções de resistência ao fogo. Outra coisa que eu acho que você deveria correr atrás e colocar aí no seu kit de exploração são as pedras luminosas. Você pode conseguir o pó de pedra luminoso, né? Nas farms de bruxa, por exemplo, ou até aqui no Nether mesmo, mas eu não recomendo explorar tanto o seu nether assim porque senão os chunks que vão é, gerar os novos biomas vão ficar cada vez mais longe né mas enfim depois vai ter um vídeo aí também no canal ensinando a resetar o nether sem resetar o seu mundo ok basicamente por que que você precisa de pedra luminosa porque você tem um novo bloco aqui no Minecraft que é a âncora de renascimento esse bloco aqui ele faz o seguinte ó quando você ativa ele pera aí vou colocar ele aqui no chão quando você ativa ele e preenche com a pedra luminosa, ele vira o seu ponto de renascimento aqui no Nether, tá? Então se você morrer lá longe, você não vai voltar pro mundo normal, você vai voltar aqui para ele. É lógico que você tem que lembrar de definir o seu ponto de renascimento, não basta só colocar esse bloco no chão e colocar aqui a pedra luminosa, você tem que definir o seu ponto de renascimento, porque senão não vai adiantar nada quando você morrer, tá? Tem um pequeno sisteminha de redstone que você pode fazer aqui para assim que você usar, porque assim, quando você renasce, você usa uma pedra luminosa para automaticamente Preencher esse bloco, mas isso eu vou ensinar em um outro vídeo, tá? Eu recomendo você já pegar essa pedra aqui, porque fica mais fácil, e você deve estar se perguntando, beleza, Deu? Mas como eu faço essa âncora de renascimento? Para fazer essa âncora, você vai precisar também de um novo bloco da 1.16, que é essa obsidiana gritante aqui, ou também conhecida como Crying Obsidian. Para conseguir ela, você só vai. É, existem Três formas, digamos assim, de conseguir ela. A primeira é através da barganha com os nossos amiguinhos porcolinos, que estão ali, ó. Aqui, ó. Aqui, exatamente. Uma das chances de você obter item é justamente, vamos ver se a gente tem essa sorte aqui, é justamente. A Crime Obsidian. E você vai precisar aí de várias para poder fazer um ponto de renascimento. Ó, não, a gente conseguiu pó de pedra luminoso. Outra forma de conseguir é um novo tipo de geração da 1.16, que eu não tô vendo aqui. Mas basicamente a foto vai entrar aí agora. E esse tipo de geração aí que você pode encontrar tanto no Nether quanto no mundo normal, você. Tem a chance de ter a Crying Obsidian e você pode pegá-la, tá? O que também é muito mais fácil. E por último, você pode encontrar a Crying Obsidian dentro das Bastions, que é uma das coisas mais divertidas que foi adicionada nessa versão aqui, que é como se fosse uma casa, entre aspas, desse novo mob aqui, ó. Eu falei que é o primo distância ali do Borcolino, cara. Eles são praticamente iguais. Só que com algumas diferentes, até porque esse aqui é zumbi, né? E as duas últimas coisas pro seu kit de exploração é número um a picareta muito boa que você vai precisar aqui, ó, para procurar o netherito. Eu, eu recomendo Inquebrável 3, Fortuna 3, Reparação 1 e Eficiência 5, tá? Para ser mais rápido. E a outra coisa é um arco, porque aqui, agora, no Nether, você tem um bioma novo onde nasce bastante ghast. E também nasce esqueletos. Então, acaba que você vai precisar desse arco aí, porque senão você vai passar mais dificuldade do que precisa, tá? Esse arco eu recomendo ter inquebrável ou pode ter reparação ou infinidade. É você quem manda, não dá para ter os dois ao mesmo tempo, infelizmente. Impacto 2 e chama 1. Um. Tá? Então eu acho que esse é um arco bom para você vir aqui no Nether junto com todos os outros itens aqui que você tá vendo agora. Beleza? Então se no final das contas você tiver essa shurka box aqui, ó, com sela, vara de pescar, Poção de resistência ao fogo, muito ouro, tá? Não só um pack, mas com uns 10 packs aí, uma chucker box lotada de ouro, cama ou dinamite, baú doente para você guardar todos os seus lootes, é, pedra luminosa, o set completo de ouro, uma picareta muito boa aí com inquebrável, fortuna, reparação, eficiência, um arco aqui. Eu, eu prefiro mais infinidade do que é, reparação, tá? Porque eu prefiro não ficar. Pensando muito em flecha, mas cada um tem aí a sua preferência. Mas Inquebrável 3, Chama, Infinidade ou Remendo e Impacto. E por último, lógico, flecha para você conseguir aqui ó, lutar contra vários esses mobs aqui do Nether. E mais duas dicas importantes, porque isso vai mudar completamente na 1.16. Tá, eu recomendo muito que você utilize a 1.14 para multiplicar o máximo de aldeões que você conseguir, porque depois eles vão ficar menos, digamos assim, frenéticos ou animados, tá? Isso é um ponto importante. Então, multiplique vários e vários e vários e vários aldeões aí, tenha vários deles, porque depois eles vão ficar um pouco mais lentos para ter filhotinhos, OK? E outra coisa que eu recomendo muito é você desbravar o seu mundo e encontrar essas belezinhas aqui, ó, os destroços de navios, porque eles vão ficar mais raros e mais difíceis de encontrar na 1.16, ok? Então eu recomendo muito que você aproveite aí esse dia de hoje e amanhã também, né? Assim, antes de atualizar o seu mundo para desbravar e conhecer aqui e pegar, aqui, ó. Vários e vários mapas do tesouro e vários e vários lootes, já que isso vai ficar um pouco mais difícil daqui a dois dias, digamos assim. Então é isso, pessoal. Eu espero que agora, depois de você ver esse vídeo, você se sinta pronto ou pronta para poder entrar nesse Nether, desbravar e conhecer todas as novidades. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço e fui!